Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos em mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, me chamo Cristiane Moura. E hoje, gente, para matar a saudade de vocês, que eu tava meio sumida, né? Resolvi fazer aqui um arroz doce, porque hoje tá aqui em São Paulo, onde eu moro, um friozinho, não sei onde vocês moram. Deixa aí no comentário aí para eu saber como que tá o tempo aí onde vocês moram. Aqui tá muito frio, acho que tá uns 15 graus agora. Que eu tô gravando agora no finalzinho da tarde, muito frio, chovendo, e a gente aqui é doido por arroz doce, né? Sei que é uma receita simples, porém eu sei que, né, cada um tem um jeitinho diferente de fazer o seu arroz doce. Depois você me conta como você faz o seu, tá bom? Eu vou contar pra vocês como que eu faço o meu aqui. Mas antes, se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, que aqui tem sempre receitinhas assim, fácil venda, receitas lucrativas para você fazer para vender ou para família, que já é uma maravilha, né? Então se inscreva no canal, deixe o seu like e o comentário aqui, que eu adoro saber de onde vocês são. Deixo também já um beijo para todo mundo que tem deixado seu comentário falando da onde é, tá? São muitas pessoas, é do Rio de Janeiro, de Minas, do Ceará, do Maranhão, de todos os cantos do mundo, né? Até de fora do Brasil. Então, um beijo enorme, muito obrigada pelo carinho. E vamos lá. Já tô aqui com a minha panela. Eu tenho aqui, coloquei arroz, 2 xícaras de arroz, tá? Arroz normal, branquinho. E coloquei 4 xícaras de água, tá? E eu gosto de colocar também uma colherinha de manteiga, tá? Uma colherinha de chá, só um pouquinho, tá? Dá um sabor muito bom, também ajuda o arroz a não ficar tão papa, tá? Ó, então aqui, ó, vou deixar ele cozinhar, já começou até a ferver, tá? E aí quando secar a água, a gente continua a receita, tá bom? Bom, gente, o arroz já tá com a água bem, ó, bem pouquinha mesmo, tá vendo? Então eu vou tampar aqui, vou abaixar o fogo pra terminar de cozinhar, tá? Enquanto isso, a gente já vai fazer na outra etapa. Deixa eu ligar aqui meu fogo. Liguei essa panela aqui, maior, tá? Vou colocar na panela 2 xícaras de açúcar. Parece muito, né? Mas não é, gente. Arroz doce é gostoso, bem docinho. Mas se vocês não gostarem muito doce, pode diminuir, tá bom? Aqui em casa todo mundo gosta bem docinho, tá bom? E aí a gente vai derreter esse açúcar, tá? Vai fazer um caramelo. Então, tem que ir mexendo, que é pra ele não queimar, tá? Pode até deixar no fogo alto, mas tem que ficar atenta mexendo pra não queimar. Caramelo, vocês sabem, tem que ter muito cuidado, né? Vocês já tiveram uma queimadura com caramelo? Eu tive uma vez na minha vida pra nunca mais, gente. É uma dor que dói na alma. Nunca vi, terrível, meu Deus. Então, deixa eu virar caramelo aqui que eu já mostro pra vocês, tá? Enquanto isso, deixa eu perguntar pra vocês. Vocês já me seguem lá no Instagram? Não? Então vai lá me dar um oi. Eu tô sempre por lá. Às vezes as pessoas me chamam pra conversar lá no direct, tirar alguma dúvida, tá bom? Então vai lá. Vou deixar aqui abaixo o @cristiane.mouraoficial, tá bom? Gente, olha só. Já derreteu aqui todo o açúcar, tá? Tem que ir mexendo assim mesmo, sem parar. Demora um pouquinho, mas quando ele começa a se desmanchar, aí rapidinho ele atinge essa cor aqui, ó, de caramelo, tá? Aí o que que eu vou fazer agora? Vou pegar aqui meu leite, aqui eu tenho 1 litro de leite, tá? E vou colocar com muito cuidado, eu vou abaixar o meu fogo e vou colocar, por isso tem que ser uma panela grande, tá? Vou colocar um pouco desse leite, tá? Não precisa ser todo. Pronto, coloquei metade, tá? Ó, muito cuidado, tá vendo? Olha como sobe. Essa é a hora que tem que ter o máximo cuidado, gente. Não pode colocar rápido, vocês viram que eu coloquei bem lentinho, ó, tá vendo? Aí ele ferve assim um pouquinho, depois para. Aí agora que abaixou, a gente vai esperar todo esse caramelo aqui se derreter, se desmanchar no leite, tá? Então, vai dando uma mexidinha.
vai observando, tá? Ó, vou deixar aqui um pouquinho, não precisa mexer agora o tempo todo, tá? Aqui, ó, o meu arroz já cozinhou, ó, já secou, ainda tá com fogo aceso, tá? Então, o que que eu vou fazer? Vou colocar esse resto do leite aqui pra ele não começar a queimar. Vou colocar esse resto que sobrou do leite, que vai o litro todo, tá? Porque o arroz doce, gente, ele puxa muito, né, o líquido, né? Então, um litro para esse tanto de arroz aí, vocês vão ver que não vai ficar com muito caldo, não. Fica bem cremoso, fica muito gostoso. Ó, tá quase bom, mas ainda tem um pouquinho de caramelo ainda sem desmanchar, tá? Vou aumentar o fogo só um pouquinho, vou deixar no médio agora, pra acelerar o processo. Mas lembra, na hora de jogar o leite, fogo baixo, tá? Ó, deixa eu só dar uma misturada aqui. Que é pra não queimar esse arroz, né, gente? Senão não fica legal o arroz queimado. Olha só, cadê o leite que eu coloquei aqui, né? Some, né? Aí, gente, enquanto isso, ó, eu tenho também aqui um leite condensado. Vou colocar uma caixinha de leite condensado. Tem como isso ficar ruim? Não tem, né, gente? Fala sério. Aqui tem cravo da Índia, eu vou colocar alguns, tá? Vocês coloquem se gostar, se não gostar, não precisa, tá? Eu acho uma delícia, eu acho que super combina. Tô caçando aqui porque tem uns que estão muito quebradinhos, tá? Pronto. Coloquei. Tenho aqui também canela em pau, vou colocar também. Opa! Uns dois pauzinhos, tá? Deixa eu mexer mais um pouco. Deixa eu dar uma olhada aqui se o meu caramelo já derreteu. Não fique evaporando aqui o leite, aí não dá, né, gente? Ó, eu acho que já derreteu. Tem bem pouquinho. Mas conforme ele for se misturando no arroz, ele vai terminando de desmanchar. É que vocês têm duas opções. Ou vocês colocam o arroz doce aqui, ou coloca o líquido aqui no arroz doce. Eu, como eu gosto mais de usar essa panela aqui pro arroz doce, então eu vou, com cuidado, vou passar esse caramelo pra cá agora, tá? Gente, isso dá um sabor incrível. Vocês não fazem ideia. Se vocês não fizeram ainda dessa forma, façam pra vocês verem que delícia que fica. E falta colocar também, gente, o coco ralado, né, gente? Não pode faltar, né? Tô usando 100 gramas aqui, tá? Eu tô usando aquele coco úmido e adoçado mesmo, tá? Mas se tiver o coco fresco, o coco seco mesmo, pode ser também, tá? Olha que lindo. Aqui, gente, vou só deixar agora dar uma fervidinha pra pegar um pouco o sabor, né, das especiarias. E aí a gente já vai provar. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram, se vocês também fazem assim, ou de que forma vocês fazem, né? Tem gente que coloca paçoca, às vezes eu coloco leite de coco. E, gente, já ia esquecendo, falta um ingrediente ainda. Falei do leite de coco. Hoje, como eu não tenho leite de coco, eu gosto muito. Como eu não tenho, pra ficar mais cremoso, eu vou colocar uma caixinha também de creme de leite, tá? Pra dar aquele toque especial. Toque final, né?
gente. Tem como ficar ruim? Tem, né, gente? Eu adoro arroz doce, mesmo ele feito da forma mais simples, só com leite e coco, já fica gostoso. Imagina dessa forma, né? Ele fica com um gostinho parecendo, lembra um pouquinho doce de leite, sabe? Fica muito bom. Se vocês nunca fizeram assim, façam. Gente, tá prontinho, tá? Eu esperei ferver um pouquinho, mas eu não deixei aqui parado. Eu fui mexendo, porque se deixar parado, ele começa a pegar no fundo, tá? E olha só que delícia. Gente, eu dei uma provada, juro pra vocês. Eu achei que ainda não tava muito doce, tá? Então eu ainda coloquei mais meia xícara de açúcar, mas aí é opcional, tá bom? Vocês façam ao gosto de vocês. É porque realmente, gente, olha o tanto, ó, encheu a panela. Então o arroz, ele cresce muito, aí vai 1 litro de leite, né? O creme de leite, então acaba que 2 xícaras de açúcar não fica muito doce, tá? E esse açúcar que eu coloquei o açúcar normal mesmo aqui, tá? Não foi caramelo, não. Caramelo eu fiz as 2 xícaras mesmo, tá? E agora, né, gente, vamos pra parte boa, que é provar. Olha que cremoso. Gente do céu, isso aqui não dura não, viu? Ô, época boa essa de festa junina, né? Adoro, gente. Comenta aí, vocês também gostam? Eu amo todos os tipos de receitinha aí. Canjica. Ai, gente, adoro. Bolo de milho, curau, pamonha. Nossa, comenta aí se vocês também gostam. E aqui, ó, vou colocar uma canelinha em pó, que eu também adoro. E vamos provar. Tá quente ainda, né, gente? Mas vocês sabem como eu sou, né? Não gosto de esperar muito. Nossa, gente, que delícia. Ele frio também, geladinho, fica maravilhoso. Gente, bom demais. Bom demais. Como que pode, né? Uma coisa tão simples, tão rápida de fazer. Eu acho que eu levei o quê? Sei lá, 20 minutos, se muito foi? Pra ficar pronto, né? Tudo finalizado. E fica maravilhoso, gente. Então, não perca essa oportunidade. Faça aí pra família. Até pra vender, né, gente? Tem muita gente que nessas épocas coloca nos potinhos e oferece. Quem faz delivery, né? Quem sabe eu até resolvo fazer também. Mas esse é para casa mesmo, que a gente adora, tá bom? Então eu vou ficando por aqui. Um beijo. Fiquem com Deus e sucesso para nós.